Pobre, simples, mas sempre... Um momento de alegria e emoção na vida de Clara Nunes, a grande cantora que o Brasil perdeu ontem. Levada pelo Fantástico, ela voltou 5 anos atrás à cidade onde nasceu, Paraopeba, em Minas Gerais. Olha que cara, alegria! Quando eu vim de Minas... Clara reconheceu em muitos adultos amigos de infância. Quando eu vim de Minas, trouxe o senhor em fora. Vamos lá no hospital. É você sozinha. Fazer uma visita lá do Dr. Guilherme, lá, pessoal. Como é que vai? Tudo bem? Tudo bom? Tudo obrigada, tudo bom. Aqui está o médico que fez o parto, né? É. Meu Deus, eu tô abismada. Aqui em Paraopeba, ela foi menina pobre e operária de fábrica de tecidos. Sinceramente. Isso aqui com tanta saudade, tanta recordação que a gente tem de querer ver as coisas. Mas está totalmente abandonado. Isso é um absurdo, poxa, o grupo escolar de uma cidade. Olha, aqui vai meu protesto, hein? Vai meu protesto mesmo. Quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Quando eu vim de Minas, trouxe ouro em pó. Quando eu vim de Minas.